Lucas Agostinho, meu irmão. Fala pra alguém que tá do teu lado aí, diga, meu irmão, isso ficou horrível, diga, meu irmão, hoje o couro vai comer. Alguém aí comigo aí, alguém comigo aí? Canta comigo. Pai nosso. Canta alto, vai, diga. Diga, meu irmão, hoje é dia
de você viver algo. Levante as mãozinhas lá em cima. As mãozinhas lá em cima, lá em cima. Apóstolo, depois desse dia, o Brasil será inundado por uma onda de avivamento. Ah, se eu tiver uns 20 crentes pentecostal aqui comigo, eu vou falar de novo, eu vou aumentar. Se tiver pelo menos 50 pentecostais. Ei! O Brasil. Ah, levanta a mão para pegar isso aqui. Eu estou sentindo de Deus aqui. Eu vou falar isso aqui. Se tiver pelo menos 100 para dar glória, o Brasil será o palco do avivamento para o mundo. Mãozinha lá no alto, mãozinha lá no alto. Vem me visitar hoje aqui. Quero conhecer mais de ti. Levante as mãos e cante, vai. Espírito, vem. Espírito, vem. Espírito Santo. Todos jogam a mão lá em cima e canta, diga: eu quero viver, vai. Espírito Santo.
jamais se fecharão. E a cidade é de tijas pelo seu muro. Além, sai do chão agora. Conta de um até três comigo. Vamos encerrar assim. Palma, palma, tchá, tchá, tchá. Nós vamos voltar de um até três. E nós vamos encerrar assim dizendo: morte, choro, tristeza, não, beleza. Vamos lá, prepara, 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 prepara. Tristezas, saudades nunca mais existirão. Esse dia está chegando, o arrebatamento da igreja. Obrigado, São Paulo. Obrigado, Brasil. Meu apóstolo.